Marião da Gescap aí. Sejam bem-vindos ao canal Gescap Oficial. Vamos para mais um lançamento dos 20 anos Gescap. Hoje eu estou com a Ducati Monster 796, uma moto muito interessante. Possui um motor de 2 cilindros em L com 803 cilindrada, gera 87 cavalos de potência e entrega 8 kg de torque, que garantem a empolgação na pilotagem dessa moto. Sem contar a exclusividade do design italiano da Ducati. Uma característica que eu gosto bastante da Ducati é a sua suspensão traseira com o monobraço, onde deixa a roda dela, que por sinal é muito bonita, totalmente exposta. É uma característica tradicional na fabricação das motos da Ducati. É uma moto que vem com um pacote bem interessante de acessórios, com freio Brembo, já com ABS e muitos outros itens de série da moto. E para fazer jus ao nome dessa moto, Monster, nós desenvolvemos uma ponteira que deixou o ronco dessa moto bem encorpado, que vai ficar muito legal, vocês vão gostar bastante. Vamos conferir esse lançamento agora em detalhes. Na Monster nós utilizamos todas as curvas do motor original e substituímos somente as ponteiras. Colocamos 2 ponteiras em fibra de carbono, desenvolvemos um link com técnicas de competição soldadas em gomos, utilizando o processo TIG, que dá um acabamento fantástico e combina com seu chassi em treliça. A colocação é muito simples dessas ponteiras. Nós utilizamos as molas originais, todos os parafusos de fixação original, o suporte também original. É muito fácil a troca dessa ponteira. Agora nós vamos conferir o ronco maravilhoso que essas ponteiras deu na Ducati Monster. Galera, nunca se esqueçam, quando vocês saírem para acelerar junto com os amigos, de utilizar equipamentos de segurança de boa qualidade, como capacete, luvas, jaqueta e macacão também, galera. É muito importante numa eventual queda, isso vai te proteger bastante de se machucar. Confesso que estranhei um pouco a vibração dessa moto em baixas rotações, mas nada do que 5 minutos brincando com ela para aprender a gostar do modo de ser da Ducati Monster. Bem bacana, curti bastante a experiência. Claro que ficou ainda melhor com as ponteiras Gescap proporcionando um ronco maravilhoso a essa moto. Bom, gostaria de convidá-los já a se inscreverem em nosso canal Gescap Oficial. Esse ano é ano de Salão Duas Rodas. Em breve estaremos fazendo promoções e distribuindo convites para o Salão Duas Rodas. Fiquem ligados, acompanhem cada lançamento do canal Gescap. Gostaria de deixar o meu agradecimento ao Pedrão, que nos emprestou a sua Ducati. Grande abraço, Pedrão, prazer conhecê-lo, espero que tenha gostado do trabalho que executamos na sua moto. E a vocês, galera, que tem feito da Gescap a número 1 do Brasil, sucesso a todos, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Grande abraço e até o próximo vídeo.